Boa noite, gente. Tudo bem? Passei hoje aqui para dar uma dica rápida aqui, um questionamento que me fizeram hoje durante o dia. Uma pergunta de uma profissional a respeito de quantas unidades e locais de aplicação de toxina para bruxismo. Primeiro, não se trata bruxismo, não se trata DTM com toxina botulínica. A toxina botulínica pode ser um coadjuvante durante uma reabilitação oral, enquanto o paciente estiver na fase provisória ou até mesmo logo após a entrega do trabalho, mas o ideal é, logo após a entrega do trabalho, confeccionar uma placa estabilizadora de ETM, a famosa vulgo placa de bruxismo, ou placa como é chamada de mio-relaxante. A placa ela serve para proteger os trabalhos entregues. Não quer dizer que o paciente vai deixar de ranger dente. Se ele já range dente, ele vai ranger na placa. Então a placa ela é protetiva. Existem várias formas. Existem formas de se tratar de ETM. E não é com toxina botulínica. E eu estou falando aqui como dentista. Eu não sei, mas eu acho que o profissional habilitado para aplicar toxina, para relaxar o músculo, para diminuir teoricamente, melhorar o bruxismo, né? É o dentista e não um biomédico ou um esteticista. Eu tô falando. Cabe a você, profissional, procurar de acordo com o seu código de ética se você é habilitado ou não. Se você quer mais informações, deixe nos comentários aqui. E se você quer participar de alguma das minhas mentorias, deixe nos comentários também você que é profissional de saúde habilitado, deixe nos comentários que vai ser um prazer. Um grande abraço, tchau, tchau.